Virgínia Fonseca dança com filhas ao som de Ana Castela em passeio de barco. Virgínia Fonseca curte passeio de barco animado ao lado das filhas em clima de muita diversão. A influenciadora compartilha momentos especiais dançando música de Ana Castela, contagiando todos com alegria. As crianças acompanham a mãe na dança, tornando o passeio ainda mais inesquecível para a família. Vídeo mostra a sintonia e felicidade do grupo, celebrando o dia com música e boas energias. Siga nosso perfil para mais momentos especiais e inspiradores das celebridades.